O Platão dualista, é muito difícil dizer aqui agora está encravada, aninhada a ética, o sistema ético. Dentro do sistema global, um subsistema que seria a ética. Nós procuramos isso em Platão, em Diligência, mas não dá para dizer que nós encontramos. Ninguém encontrou. Está lá em Platão, mas não está com essa clareza que vai surgir já em Aristóteles. Só que Aristóteles não faz o que nós estamos procurando. Ele não faz um grande sistema e dentro desse sistema coloca um subsistema que seja a ética. Aristóteles começa aquilo que vai continuar e vem em Kant e renasce na filosofia analítica no século XX. Aristóteles vai fazer uma justaposição. Ele tem a razão teórica e, ao lado da razão teórica, ele tem a ética, a phronesis, a razão prática. E a razão prática tem leis próprias. E se a gente pergunta a Aristóteles qual é a ligação entre razão teórica e razão prática, Aristóteles fica nos devendo a resposta. Nós analisamos com cuidado como é que Aristóteles fundamenta a ética. Ele tem mais de três tentativas de fundamentar. A primeira, ele diz que a ação é boa se ela vem de um hábito bom, uma virtude, que é um hábito. Então, sendo a virtude um hábito, é o hábito bom, a habitualidade seria o critério de eticidade. Ele mesmo percebe que isso não dá, porque tem hábitos bons e tem hábitos maus. E aí Aristóteles traz um segundo critério, que é a mesótes, o meio-termo. Isso entra na filosofia até os nossos dias. O meio-termo entre a temeridade e a covardia está a coragem. Então, comer demais, comer de menos, a gente está comendo corretamente. Mas fica como o próprio Aristóteles percebeu, o meio-termo correto nem sempre está no meio. Então, no exemplo da coragem, a coragem está mais para o lado da temeridade que para o lado da covardia. Então, se o meio-termo não está no meio, o critério de eticidade fugiu de novo. E aí Aristóteles dá uma terceira tentativa de fundamentar a ética, e ele vai dizer que algo é ético se é feito de acordo com a razão reta, orthos logos. E essa é a resposta, então, definitiva de Aristóteles. Para nós chega a pergunta: o que é esse logos? É razão teórica, é razão prática? Claro que, em se tratando do livro que trata da ética, da phronesis, é a razão prática. Então, é um logos prático. Mas como é que ele é orthos? Como é que ele é reto? Essa resposta Aristóteles nos fica devendo. Depois desses dois grandes sistemas que prenunciam, com grande antecedência, o que vai ser feito depois, nós temos sistemas que são um sistema só e a ética está aninhada lá dentro. Isso vai ocorrer em Santo Agostinho, nos medievais em geral. Isso vai ser diferente na modernidade, quando Kant vai novamente separar razão teórica e razão prática. O que os pensadores ingleses tinham começado a fazer, Kant faz com toda a decisão, e nós temos então as duas críticas, que são as importantes, a terceira foi arquitetada depois, separadas. E no fim da primeira crítica, ele aponta que aquelas perguntas só podem ser respondidas na segunda crítica: problema de Deus, problema do fim último. Então, a primeira crítica na parte aporética, do beco sem saída, a primeira crítica aponta para a segunda. Mas não há uma ligação maior.
fica faltando. E esta vai ser a principal objeção que vai ser feita contra Kant pelos sucessores imediatos. Logo depois de Kant, ele ainda está vivo e já começam as críticas perguntando como é que a gente junta a primeira crítica e a segunda. E a crítica do juízo de Kant, a terceira crítica, não é uma tentativa, sim, mas não é uma conciliação entre a primeira e a segunda crítica. O que o próprio Kant percebeu certamente. E o ideal da terceira crítica, que não foi escrita, ele escreve naqueles trabalhos pequenos, mas muito importantes, fundamentais para o curso da história, e é imprescindível ler. Se alguém não leu, por favor, leia os trabalhos da Velhice sobre Filosofia da História. Nesses trabalhos são curtinhos, são 10 páginas, 20 páginas cada um. Kant dá as linhas mestras da filosofia da história até hoje. Depois de Kant, a crítica contra a dualidade continua forte, reaparece em Fichte, em Schelling, em Hegel e em Marx. E isso então entra no século XIX, no século XX. E a posição de justaposição por um lado e da unificação do outro está nos nossos dias. Então, nos nossos dias, a filosofia analítica tem a posição de justaposição. Ética está separada da razão teórica. E a própria razão teórica está subdividida na filosofia analítica contemporânea. E, por estranho que pareça, até a razão prática está subdividida. Não é uma única ética, tem, parece que, subunidades, conforme os autores. Eu estou falando de alguns autores que são típicos do fim do século XX, como na Alemanha, Apple, Habermas, Tugendhat, nos Estados Unidos, Rawls, nos Estados Unidos e Inglaterra, a Escola de Cambridge. Eles têm todos basicamente a mesma ideia kantiana e separam razão teórica e razão prática. Habermas chega ao ponto de dizer que a razão prática, ética, é a única coisa que sobrou da filosofia. Tudo o resto da filosofia, segundo Habermas, são ciências naturais, matemáticas, lógicas, e estão em pé de igualdade uma ao lado da outra. Então, ciências formais, lógica, matemática, ciências reais, física, química, biologia e a metafísica. A metafísica deixou de existir. Nós estamos vivendo num mundo pós-metafísico. Então, não é por nada que um livro de Habermas tenha como título A Filosofia Pós-Metafísica. Nach metaphysisches Denken, a filosofia depois da metafísica. E a gente folheando o livro vê que são os autores, a começar por Nietzsche, mas depois na filosofia analítica e dentro dos contemporâneos, que trabalham contra esta unidade da razão, contra o sistema. A palavra sistema adquire então uma conotação extremamente pejorativa. Eu, por outro lado, eu me fico inserido na tradição que vem dos grandes sistemas monistas. No dia de hoje, eu quero apresentar a vocês, discutir com vocês, um dos mais belos sistemas monistas que foram construídos na nossa filosofia e que tem uma estrutura que eu vou dar ênfase. E é um pensador muito, muito pouco estudado, lamentavelmente. Se trata de Aurélio Agostinho, Aurelius Augustinus. Aurelius Augustinus, filho de Mônica, pai de Deodato, é um pensador que começa a trabalhar em Roma e na Itália. Mas muito logo se converte, com 30 e poucos anos, se converte para o cristianismo e vai ser o primeiro grande pensador cristão
da história. Antes dele havia, sim, padres gregos. Tem os padres gregos e os padres latinos. Isso, até hoje, na biblioteca, na coleção Minhe, tem o Minhe Patres Latini e antes tem o Minhe Patres Graeci, padres gregos e os padres latinos. Padres, eles são chamados porque são os primeiros pensadores que, ou sendo bispos, ou sendo pregadores, deixaram os primeiros fundamentos escritos do cristianismo. Então, o cristianismo, numa primeira etapa, é uma seita judaica. Por estranho que pareça para nós hoje, o cristianismo, que hoje abarca mais de um terço da humanidade, nasce como uma seita, subseita, a rigor, de uma seita judaica perdida lá na Galileia. Esta seita judaica, que agora nos últimos 10, 15 anos está sendo reconstruída com base em pergaminhos que foram encontrados no Mar Morto, que só agora, nos últimos 10, 15 anos, foram sendo descobertos e estão sendo trabalhados com grande dificuldade, mas com grande acribia pelos estudiosos. Nesses escritos, nós temos os primeiros livros do Antigo Testamento, a versão mais antiga que nós conhecemos. E este pensamento judaico, uma seita judaica, a seita dos essênios. Então, os essênios já são uma seita dentro do judaísmo. Dos essênios, nós temos hoje conhecimento relativamente bons através desses documentos do Mar Morto, como são chamados. E dentro dos essênios havia uma subseita que eram os primeiros cristãos. Esses primeiros cristãos eram, portanto, sempre judeus, e vai ser a primeira grande decisão, vai acontecer, e isso está no Novo Testamento, quando São Pedro briga com São Paulo, Pedro e Paulo entram em rota de conflito, de colisão. Por quê? Qual é o motivo? É que Pedro queria que o cristianismo continuasse sendo uma seita judaica e que o cristianismo, portanto, como o judaísmo, ia depender do sangue. Então, o filho de mãe judaica é judeu, tem o direito de ser judeu. Ao passo que é o filho de uma mãe cristã ou muçulmânica ou asiática, ele não é judeu. O judeu é judeu porque nasce descendendo de judeu. Esta ideia, Pedro, primeiro Papa, queria botar no cristianismo. O cristianismo, como uma seita dentro dos essênios, devia ser transmitido por geração para geração e teria continuado pequenininho. Hoje o cristianismo seria duas ruas lá em Jerusalém. Contra a opinião de Pedro, tem a opinião de Paulo. Isso está escrito nos Atos Apóstolos, né? Paulo disse: não, o cristianismo é universal. Nós temos que pregar o evangelho para todo mundo. E qualquer pessoa no mundo que quiser ficar cristão, que se converter para o Deus cristão, ele é cristão. Ele não precisa a descendência sanguínea, como o judeu precisa. Então, o primeiro grande confronto que houve na igreja cristã, católica, foi Pedro e Paulo. E quem ganhou foi Paulo. E vocês, lendo as cartas de Paulo, vocês vão reparar o espírito universalista que Paulo tem. E não é por acaso que Paulo é cidadão romano. Pedro é judeu e tem orgulho de ser judeu e quer continuar sendo judeu pela transmissão sanguínea. Paulo é judeu, sim,
mas ele é romano. E o romano é universal. Isso é uma das grandes coisas da nossa civilização que vai influenciar pesadamente Agostinho e depois até os nossos dias, a igreja cristã, as igrejas cristãs, a ideia de universalidade. O Império Romano foi o primeiro império na história ocidental que fez uma descoberta, uma inovação simplesmente fantástica. Porque os outros impérios, os outros reinos que nós tivemos, eles tinham uma base tribal, sanguínea, de religião, e eles então lutavam contra outras nações, outras religiões, mas eles não tinham a ideia que vai ser introduzida pelos romanos. Inclusive os gregos não tinham. Nos gregos nós vemos lutas entre cidades gregas, e a regra é aquela que nós lemos em Homero. O vencedor mata o inimigo vencido e se apropria das crianças e das mulheres. Apropriar-se é a palavra contemporânea que cabe mais aqui. O vencedor nessas guerras intertribais, entre as nações, antes do Império Romano, o vencedor ganhava, e ganhava geralmente matando o inimigo. E se o inimigo não tinha sido morto no combate, era morto logo depois. E o vencedor tinha que se apropriar da mulher e das crianças. E se apropriar aqui, vocês reparam uma coisa que ocorreu agora, recentemente, quando houve a dissolução da Iugoslávia, no Kosovo. As mulheres são estupradas. Estupro por quê? Porque essa barbárie. Essa barbárie vem lá de trás, porque o vencedor tem que emprenhar as mulheres para que o filho dessas mulheres tenha o sangue do vencedor e não o sangue do vencido. Essa é a ideia que está por trás, inclusive por trás do estupro, dos muitos estupros que ocorreram na antiga Iugoslávia, quando a Iugoslávia se dissolveu. Reparem com uma coisa antiquíssima que vem até aqui. O Império Romano, e isso entra no cristianismo, isso entra em Santo Agostinho, o Império Romano disse não. O vencedor está aqui e lá está o vencido. Mas o vencido pode continuar a viver. Mais ainda, ele pode continuar com a mulher dele. Mais ainda, ele pode continuar com o rei dele. Se o rei não for morto, o rei pode continuar. Mais ainda, eles podem continuar com o Deus deles. Isso é uma novidade total. Reparem que Deus, na família grega antiga, eram os antepassados. Eram os deuses internos, o pai, o avô, o bisavô. E depois tem os deuses externos, Zeus, Palas Atene, Apolo, mas os deuses mesmos são aqueles que estão 1,80 m embaixo da grama. São os deuses domésticos. Esse é o Deus antigo. E de repente, agora o Império Romano diz: cada um pode continuar com o seu rei, com a mulher, com seus filhos, com a sua língua, com a sua religião, desde que reconheça Roma como a última instância jurídica. 2. Permita a construção de estradas. 3. Forneça legionários para o Império Romano. Três condições. Então, se os romanos venciam o povo bávaro antes, pelas leis antigas, o rei bávaro tinha que ser morto, os homens bávaros tinham que ser mortos também, ou transformados em escravos, as mulheres bávaras tinham que ser violentadas para que os filhos nascessem com o sangue novo. Mudou tudo.
O Império Romano, o rei bárbaro pode continuar, pode ter a religião, pode ter a língua. E o que que o Império Romano então quer? O Império Romano quer ser apenas o supremo tribunal na ordem da jurisdição. Quando houver então, dentro do Império Romano, uma contenda entre um nobre da Gália com outro nobre da Gália, quem decide é o rei da Gália. Mas, se um nobre da Gália mata um nobre da Baviera, aí não pode ser o rei da Baviera ou o rei da Gália. Aí o assunto vem para a última instância, que é Roma. Roma, então, é a última instância de jurisdição, de poder jurídico sobre todos os povos. Mas estes povos continuam com suas leis. Reparem como a gente teria que dizer que Roma é aquilo que hoje a gente chama de direito internacional. É o direito internacional público e privado. Roma é que fazia isso. Isso é uma invenção romana na nossa civilização ocidental. Além disso, Roma fazia estradas. Por isso é que, a partir de Roma, até hoje tem a Via Ápia, que a gente vai lá e pisa ainda em pedras que têm 2.000 anos. E essas vias atravessavam a Europa, iam até o norte da Inglaterra, iam até Portugal, iam para o Oriente Médio, passavam pela Grécia, que influenciou pesadamente a parte intelectual dos romanos, mas não a parte jurídica, a parte filosófica, ética, mas não a parte jurídica. Essa é a invenção dos romanos. E a terceira coisa, o comércio. Tendo rotas, estradas, imediatamente, estradas internacionais, surge o comércio internacional. E havendo estradas e comércio, evidentemente que vai haver conflitos internacionais. E, nesse caso, é o direito romano que vai decidir. Reparem que uma ideia de Roma, do Império Romano, é uma ideia que se baseia no conceito de universalização. Eles não estavam pensando em Oriente. O Império Romano era os limites do mundo civilizado. E do outro lado do limite, do outro lado, tem os bárbaros. Seja ao norte, os bárbaros germânicos, seja os bárbaros na África, seja os bárbaros no Oriente. E a palavra bárbaro é uma onomatopeia. Bárbaro é uma palavra que não existia. É uma invenção grega. Bá-bá-bá. Quem fala bá-bá-bá porque não sabe falar, não sabe falar latim, nem grego, e de fala bá-bá-bá, esse é um bárbaro. E os bárbaros são aqueles que estão além das fronteiras do império. Todos que estão além da fronteira são bárbaros. E o império é o lugar que tem a cultura, é o lugar que tem a escrita, é o lugar que tem a lei, mas não tem um Deus, tem vários. E aí vem aquele grupinho de subseita essênica do judaísmo, que é uma coisinha pequena lá no Império Romano, e numa discussão entre dois judeus, Pedro e Paulo, Paulo ganha a parada e diz que o cristianismo tem que ser universal. Ao mesmo tempo em que Paulo diz isso, ele está criando, dentro do Império Romano, uma religião que é universal. Então, o Império, que já tinha sido constituído, estava se constituindo na base da universalização, é reforçado porque agora tem uma religião universal. A religião cristã, aqui no Ocidente, é a primeira religião que teve a pretensão de ser universal. Em Paulo, reparem que Pedro ainda não. Mas nessa discussão entre Paulo e Pedro, como a gente sabe pelos Atos dos Apóstolos, ganhou Paulo. E ganhou a universalização.
E por causa disso, então, tem algo que é estreito, judaico, essênico, pequenininho, mas que de repente fica universal. E esse universal corresponde à estrutura do Império Romano. Se o Império Romano se caracteriza pela universalização, muitos reis, muitas línguas, muitas regiões, muitas estradas, agora vai ter um Deus, que é o Deus universal. E esse Deus é Jesus Cristo, que é o Deus que se fez homem. Agora vocês vão ter mais que coisa esquisita. Um Deus que se fez homem. É um Deus transcendente, ao mesmo tempo entra na história. E entrou em Jesus Cristo, não entrou nem antes nem depois. O que que é isso? E vocês me permitam fazer agora as minhas elucubrações sem me apegar à ortodoxia católico-protestante. Eu estou falando aqui como hoje como um livre pensador, que aliás eu sou, mas eu vou falar como tal. O cristianismo tem uma coisa simplesmente fantástica. E se ela não existisse, a gente tinha que inventar. Se não tivesse um evangelho dizendo que Jesus Cristo é Deus, a gente tinha que inventar. E, aliás, no evangelho, em nenhum lugar está escrito que Jesus Cristo é Deus. Só está escrito que Jesus Cristo é filho de Deus. Jesus Cristo é Deus é uma invenção posterior. E se essa invenção não tivesse sido feita, nós aqui nessa aula teríamos que inventar. Por quê? Porque é simplesmente fantástico. Não dá para pensar um universal que não se concretize, que não se individualize. Se o universal é apenas universal, ele fica vazio de conteúdo. Um universal que seja apenas universal é um conceito genérico e a gente não consegue pegar. Então, é um universal, vamos dizer, brasileiro. Brasileiro tem muitos. Agora, se de repente tem um brasileiro e outro brasileiro, de repente a gente entende. Então, o que aconteceu foi que no cristianismo é inventada a dialética, esse é o termo correto, do universal que se individualiza, do Deus que se hominiza, que se faz homem, ou vice-versa, do homem que se diviniza, do homem que fica divino. E essa é a tese central de Agostinho. Agostinho vai dizer que nós temos um único grande sistema. E deixe nesse contexto lembrar de novo da fonte em três andares. O andar de cima em Santo Agostinho é o Deus unitrino. O andar intermediário, a água sobe e enche a primeira bacia. Ela transborda por todos os lados e enche a segunda bacia. A segunda bacia é a natureza criada, que transborda e vai para a terceira bacia que está no chão, que é a natureza redimida, onde Deus se fez carne, Deus se faz homem e o homem fica divino pela graça de Deus. Nós somos partícipes da essência divina. Isso, aliás, é cristianismo. Quem nega isso é herege. Só que nenhum cristão, nenhum católico hoje tem coragem de dizer isso. Nós somos partícipes da essência divina. É dogma católico. Está lá no Denzinger, é só procurar. Aliás, os dogmas mais antigos e mais importantes que nós temos. Só que ninguém leva a sério que Deus se humaniza e nós, pela graça, somos divinizados. Divinizados, esse é o termo correto em português. Se não tivesse já existido isso, nós tínhamos que inventar isso. Então, se não houvesse cristianismo, estava mais do que na hora da gente inventar o cristianismo. Inventar o quê? A dialética entre o universal e o individual.
o indivíduo que é universal e o universal que se individualiza. O indivíduo que é universal, não é óbvio. Não é óbvio. Mas, por outro lado, é inegável. Não dá para ser negado. E se alguém de vocês tenta negar a universalidade, ele, ao tentar negar, reafirma aquilo que ele está negando. É um argumento, portanto, extremamente duro. É um argumento por contradição. Contradição performativa. É como aquele, eu vou dar um exemplo fácil, aquele que diz, eu não estou falando. Então, na hora que ele diz, eu não estou falando, ele está se refutando a si mesmo. Que ele está falando, que não está falando. Assim, por exemplo, se alguém telefona e do outro lado do fone tem alguém que diz, não tem ninguém aqui, isso é uma contradição performativa. O indivíduo que nega sua universalidade, ao tentar fazer isso, ele utiliza a linguagem universal. Então, ao ne tentar negar a universalidade, a característica universal íncita em nós, nós estamos reafirmando aquilo que negamos. É como aquele que diz, eu não estou falando. Então, a universalidade íncita na linguagem, íncita em nós, lá dentro de nós, não dá para tirar. Nós somos isso. Nós somos, por um lado, indivíduos, por outro lado, universais. E é isso que nos dá essa nossa linguagem universal. Por isso é que o Império Romano é tão importante e que a religião inventada por aquela seita judaica dos essênios ficou tão importante assim. Por quê? Porque é universal. Esta universalidade perpassa o Império Romano e a religião cristã. E quando então o Império Romano entra em decadência, isso foi construído. E nós sempre de novo estamos construindo, estamos reconstruindo. E quando a gente perde esse sentido de unidade, vai haver guerra, Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, guerras balcânicas. E a gente está sempre de novo tentando reconstruir o quê? A Pax Romana. Só que hoje ela ficou maior porque a China está aqui olhando para nós. China, Japão, Índia. E nós temos a grande sorte de que a China teve o comunismo. Eu, como todo mundo sabe, eu nunca fui defensor do comunismo. Sou dos poucos da minha geração que não caiu na tentação de ser comunista, nem por alguns segundos. Porque os meus professores já me ensinavam onde estava o erro. Eu nunca fui comunista. Agora, acho que o comunismo fez uma coisa belíssima para nós. Ele transformou a China num país que pensa com categorias ocidentais. Só que hoje é mais fácil falar com chinês do que com a maioria dos indianos, ou mesmo dos japoneses. Apesar da pesada influência americana no Japão, desde a Segunda Guerra Mundial, o chinês, de repente, está mais perto de nós. Por quê? Porque o Partido Marxista lá deixou no coração dos chineses algo que é profundamente ocidental, uma filosofia que era idealista. Marx é um discípulo de Feuerbach, foi um discípulo de Hegel, que era colega de Fichte, que são descendentes de Nicolau Cusanus e dos neoplatônicos. Então, isso vem de lá. E o chinês hoje está perto de nós por causa disso. Essa filosofia neoplatônica, platônica, neoplatônica, medieval, com Nicolau Cusanus da Renascença, hegeliana, fichtiana, ela passa por Marx. Marx entra no Império Chinês. E quando o Império Chinês, agora nos últimos 20 anos, se volta para nós, nós estamos falando, em termos intelectuais, uma língua muito parecida com a deles.
Por isso que a gente, para surpresa nossa, estamos entendendo quase melhor com a China do que com o Japão. Hoje, o império é deste tamanho. Inclui China, inclui Japão, inclui Índia. E eles estão tendo na Índia, na Indonésia, dificuldades de integrar essa universalização. E nós estamos integrados nessa universalização. Então, nós brasileiros já somos, por ser brasileiros, um país muito grande, um povo grande e que não tem problema de fronteiras. Nós temos sim um problema, que é o problema universal. Mas, entre menos, o direito brasileiro está ficando um direito universal. Nós temos o direito internacional público e privado sendo ensinado e praticado no Brasil. Nós não temos mais de as ditaduras que nós tivemos. Nós estamos nos atendo a um direito internacional público e privado. E neste contexto, o núcleo disso se faz na Itália e depois no norte da África, como bispo Aurélio Augustino. Então, tem o livro das Confissões, em que ele fala dos muitos pecados que ele cometeu, a vida desregrada que ele tinha. Mas São Agostinho é o pensador da fonte platônica. A primeira etapa augustiniana é o De Trinitate. Em português, eu acho que não existe, mas existe tradução em espanhol, na editora da Bach. Bach. Tem português? Graças a Deus. Ah, então temos em português. É um livro que é tremendamente importante, porque é as três etapas, é a etapa de cima. Deus em Santo Agostinho não é o Deus uno do judaísmo. Pelo judaísmo ortodoxo, tem um Deus e apenas um Deus. Em Santo Agostinho, não. E antes de Santo Agostinho, havia, vamos dizer, dúvidas ou opiniões mescladas, que Jesus Cristo é filho de Deus, mas será que ele é Deus? Reparem que a palavra Deus em grego é adjetivo, não é substantivo, é divino, portanto. E em Santo Agostinho nós vamos estar cristalizado algo, e pela primeira vez feito do ponto de vista teórico, eu diria quase lógico, ele tem a Trindade. O Deus Uno é o Deus Trino. Mas isso é um absurdo. Se ele é Uno, não pode ser Trino. Se é um, não pode ser três. E Santo Agostinho vai então dizer: são três relações. Do Pai procede o Filho, proceder, é a palavra que ele usa, procedere. E do Pai e do Filho procede o Espírito Santo. E com isso ele tem um Deus, que é uno, sim, mas ele é trino internamente: Pai, Filho e Espírito Santo. Então nós temos, já dentro do princípio da unidade, o princípio da multiplicidade, trino. Não é uno, só dois. Tem que haver o terceiro para juntar os dois. Senão se separam e nunca mais se juntam. E nem na dialética, tese, antítese e síntese. Então, Santo Agostinho tem já na primeira etapa do Chafariz o Deus que é uno e que é trino. É o mesmo, o diferente do mesmo, a alteridade e a identidade de ambos. O mesmo, o outro e a identidade de ambos. Isso está em Platão, no Diálogo Sofistas, mas não está assim. Não está dito, como em Santo Agostinho, que isto é Deus e que Deus é assim. E que o Deus uno dos judeus, não é mais a pluralidade dos deuses gregos, deuses domésticos, ou deuses de nações, é um Deus universal, e esse Deus é trino. E desse Deus, segundo os neoplatônicos, emana, segundo Agostinho, Deus cria a natureza criada. Esta natureza criada é a natura. Então, do Deus, segundo os neoplatônicos, emana. A
palavra em latim é emanar, fluir, sair de. Do Deus sai a natureza. E nesta natureza, toda natureza, tem Adão. E Adão pecou. E por causa do pecado de Adão, Deus e a natureza estão em desacordo. A natureza não está conforme com o Deus do qual ela saiu, ou que criou. E havendo então essa discórdia entre Deus e a natureza é chamada de natureza caída. Pelo pecado original, em Adão, todos os homens pecaram. Palavras de São Paulo. En ho pantes hemerton. Através deste homem, nele, todos pecaram. Toda a natureza está caída, está na desgraça. E agora Deus, ficando com pena dessa natureza, que devia estar concorde com ele, pois ele a criou, Deus agora se faz homem. Assume a natureza humana e Deus te faz homem. Deus é um homem e vive entre nós. E ao se fazer homem, Deus cria a terceira etapa da fonte tripartite, é a natureza redimida. Esta natureza, que estava em pecado antes, porque todos pecamos em Adão, agora, porque Deus se fez homem e habitou entre nós, esta natureza está redimida e nós ficamos divinos. Pela graça, somos partícipes nature divine. Ficamos participando da natureza divina. Ficamos divinizados. Vocês reparem que no neoplatonismo pagão, entre aspas, tem o chafariz, a primeira bacia de cima é o uno, que é o múltiplo. A segunda bacia é o logos. E a terceira bacia é o mundo concreto. Esta é a figura neoplatônica. Eles têm um logos intermediário. Em Santo Agostinho, nós temos o Deus uno e trino, a natureza que pecou, caída, e a natureza redimida. O chafariz em três etapas é, portanto, levemente diferente entre os neoplatônicos antes do cristianismo e o neoplatonismo que se organiza na filosofia de Santo Agostinho. Isso está principalmente neste livro De Trinitate, sobre a Trindade, mas continua, sobre esse livro da Trindade, a gente esperaria encontrar apenas a Trindade? Não. Ele desce a detalhes nossos, da nossa vida. Mas ele continua esse livro, num outro livro, tremendamente importante para a história intelectual do Ocidente, que é a filosofia da história. Santo Agostinho vai ser o primeiro a pensar a história do mundo como filósofo da história. História das ideias, portanto. Há uma única grande ideia, há um único grande império, há uma única grande igreja, eclesia, eclésia, e esta grande unidade, ela tem uma história. E essa história é a história da salvação. Então, o que que é essa história? Novamente, o chafariz em três etapas. Deus antes de criar o mundo criado que pecou, e depois o mundo redimido. Deus, a natureza caída e a graça sobrenatural. Vocês reparem que o sobrenatural de Santo Agostinho não está em cima. Ele está embaixo, na fonte, ele é a etapa de baixo. E as outras duas etapas transbordam. Então, Deus cria a natureza, porque a bondade de Deus é tão grande. E aí vem Agostinho: Bonum diffusivum sui. O bem tem a tendência de se
despejar, de se comunicar, de sobrar. O bem está sobrando. Então, quando o bem sobra, aquilo que sobrou da bacia mais de cima cai e enche a bacia intermediária. Então, a natureza é o Deus que sobrou, é a criação. Nós somos criados à imagem e à semelhança de Deus. Santo Agostinho leva ao pé da letra, porque a natureza foi criada por Deus à imagem e semelhança dele. Nós somos sub-deuses, por assim dizer. Só que esses nós pecamos, em Adão, todos pecamos. E agora Deus de novo vem, nos dá uma segunda chance e tem a redenção. E essa redenção tem uma história. E nessa história tem o que vem antes de Cristo, o que vem depois de Cristo e Cristo, Christos. Nós temos então um ano zero, uma história que vem antes, que é a história da criação e do pecado. A história da salvação em Jesus Cristo e a história posterior, história salutis, a história da salvação. E Santo Agostinho vai agora olhar para os povos, para o Império Romano, e vai tentar ver como é que essa história está se concretizando. E realmente, durante grande parte da vida dele, ele viu o cristianismo se fortalecendo cada vez mais em todo o Império Romano. E onde o Império Romano ia, o cristianismo ia junto. E só no fim da vida é que Agostinho, já quase morrendo, vê os bárbaros invadindo a Península Ibérica, inclusive o norte da África, e ele deve ter sentido que aquele império que estava se propagando, se ampliando, se universalizando, foi posto em xeque. Foi posto em xeque, sim, por aquilo que hoje nós chamamos, do ponto de vista histórico, é ridículo dizer aqui, nós chamamos isso, no Brasil, vocês aprenderam isso, a invasão dos bárbaros. Os bárbaros que vêm do norte. Por favor, vocês não vão para a Alemanha e não traduzem ao pé da letra. Invasion der Barbaren. Se vocês dizem isso, vocês estão liquidados. Porque como os alemães são os bárbaros, um dos bárbaros, os russos, alemães, suecos, dinamarqueses, esses são os bárbaros. Eles chamam, o que nós chamamos de invasão de bárbaros, eles lá chamam Völkerwanderung, a migração dos povos. Então, se alguém for falar em alemão, não fale de invasão dos bárbaros. Isso ele pode dizer no Brasil, mas não pode dizer na Europa, fora da Espanha. Atravessou a fronteira lá, na França não dá. Mas na Alemanha, na Suíça, na Áustria, não dá para dizer invasão de bárbaros, é migração dos povos. Agostinho, então, tem um apogeu do cristianismo e ele consegue reunir o cristianismo numa ideia sistêmica. Nós temos em Agostinho, pela primeira e não última, mas quase última vez, dos grandes autores, uma síntese do pensamento jurídico, teológico e filosófico, como antes dele ninguém tinha feito. Antes de Agostinho, ninguém conseguiu fazer isso. Platão não conseguiu, Aristóteles não conseguiu, também não tentaram, não tinham nem condições de ver isso que vinha. Os filósofos romanos que teriam tido alguma condição não fizeram. Quem fez isso foi Agostinho. E nós temos então, na obra de Agostinho, o núcleo daquilo que vai ser a civilização cristã ocidental. E como eu disse a vocês, por caminhos enviesados através de Marx, Hegel, Marx, chegou no Oriente. E agora, nos nossos dias, a geração de vocês vai reatar essas relações com o Oriente e nós vamos ver como é que a gente vai fazer. Porque nós temos que construir esse mundo universal. A tentativa das Nações Unidas foi bem intencionada, mas como a gente viu, ela não foi suficiente.
e o Império Romano não se reestabeleceu. A religião cristã, eu estou falando como livre pensador hoje, então o Papa atual está tentando diminuir o número de cristãos. Ele não diz isso, mas é o que ele está fazendo. Ele bota tanta coisa no cristianismo que o cristianismo fica menor. Então, as pessoas que conseguem se dizer católicas hoje em dia têm menos liberdade de movimentos que há 30 anos atrás. O livre pensador que está falando aqui. Mas isso vai e volta. Só que se eles não cuidam, vai e não volta. Então, o Império Romano caiu como estrutura jurídica. E hoje nós temos até a situação estranha, e alguns de vocês são estudantes de direito, que a faculdade de direito não ensina mais direito romano. É optativa, não é? Então, eu sei. Nem optativo. É. Se vocês forem ler os livros do meu pai, que é apenas uma geração antes de mim, portanto, o meu pai dizia, quando não consegue encontrar no direito positivo brasileiro uma resposta para um problema jurídico, a gente vai olhar o espírito da Constituição. Quando mesmo assim não consegue a solução, ele vai para o direito romano. E no direito romano a gente encontra sempre a solução. Então, o direito romano para ele era a instância maior de todo e qualquer pensador jurídico. E o que na prática, de lá para cá, está sendo feito é o seguinte: tem uma lacuna jurídica, então eles vão lá e inventam uma lei positiva nova. E essa lei muitas vezes está desconecta ou desconectada do restante das leis. Então é preciso aí um trabalho de reunificação que, se a gente continuasse com o direito romano, não teria tido. Mas mesmo não tendo direito romano, vocês estudando hoje o direito que está surgindo entre as nações, é exatamente aquilo, a ideia que foi o núcleo duro do Império Romano. E a ideia que está no núcleo duro de Aurélio Agostinho. Então vocês podem pensar, e devem pensar Agostinho como pensador católico cristão? É. Ele é, e tem Jesus Cristo como o núcleo da história. Tem a história antes, a história depois, e em Jesus Cristo, e somente em Jesus Cristo, Deus unitrino ficou homem. Só que, Agostinho acrescenta, todos nós outros, pela graça, ficamos partícipes da natureza divina. Então depende se a gente tem fé ou não tem fé, se está em graça ou desgraça. Se está em graça, a gente é partícipe da essência divina. Este Santo Agostinho, como vocês reparam, ele, como eu hoje aqui, periga cair num panteísmo. Porque se eu tenho um Deus, e se esse Deus quase que escorre e engendra a natureza, e a natureza então se desdobra e se reunifica com Deus no terceiro nível, isso não está com cheiro de panteísmo? E esse cheiro é de propósito. E se vocês olharem Santo Agostinho com cuidado, vocês vão sentir esse cheiro em Santo Agostinho. Daí porque autores que seguiram Santo Agostinho quase ao pé da letra, como na Idade Média, no século XII, século X, Johannes Scotus Eriúgena, um dos maiores pensadores nessa fase de transição, portanto, daqueles que começaram a grande filosofia e teologia da Idade Média, eles não ficaram, foram declarados santos. Por que diabo um Nicolaus Eriúgena? Eriúgena significa originário da Escócia. Ele não ficou santo. É importantíssimo pensador, mas não é santo. Santo Agostinho ficou santo porque não deu para evitar. Mas Johannes Scotus e Eriúgena evitaram. E por quê?
no caso de Johannes Kotzeriusen, tem, está lá escrito, porque ele parece ser panteísta. Porque este Deus que escorre e engendra a natureza é um Deus panteísta. E aí, Kotzeriusen não foi declarado santo, ele foi condenado por algum papa, algum concílio naquela época, e eles tiveram que baixar a bola intelectual. E de lá para cá, estamos falando do ano 1000. Do ano 1000 até o começo da Renascença, tem essa ambiguidade entre teísmo e panteísmo. E no frigir dos ovos, Tomás de Aquino, que vai ficar o doutor da Igreja, e não Santo Agostinho, se fosse por mim, Santo Agostinho seria o grande doutor da Igreja, e não Tomás de Aquino. Mas a Igreja Católica, no século XIX, optou por botar Tomás de Aquino, o grande pensador da Igreja, e com isso o teísmo ficou mais forte que a tendência panteizante, vamos chamar bem de leve, tendência panteizante que a gente encontra em Agostinho, encontra em Johannes Kotzeriusen e muitos outros filósofos medievais. Eu quero aqui só fazer um parênteses para vocês entenderem uma coisa que em livro não encontra, é difícil de encontrar. Essa filosofia neoplatônica, ela morre de cansaço no fim da Idade Média. Ela continua existindo como filosofia neoplatônica em alguns autores e vem, inclusive, até o século XX, com o pensador jesuíta Teilhard de Chardin, que é um pensador tipicamente neoplatônico e que, por isso mesmo, não foi nomeado santo, mas ele foi declarado persona non grata, mandaram ele textualmente para a China para ele não atrapalhar as discussões teológicas no Ocidente. Só que ele chegou na China e descobriu o homem de Pequim. Voltou triunfante para Paris com o homem de Pequim nos braços e a Igreja Católica não sabia o que fazer com o Teilhard de Chardin. Teilhard de Chardin é assim, levemente panteísta. Para entender isso, a gente tem que entender que essa doutrina neoplatônica, ela vem da antiguidade, é cristianizada, como nós hoje vimos em Santo Agostinho, e entra na grande filosofia e teologia medieval. Tem, então, autores mais agostinianos e autores que começam a se afastar de Agostinho. Um deles é Tomás de Aquino. E Aristóteles é redescoberto nessa jogada, que Aristóteles tinha desaparecido do Ocidente. Só lembrar, porque não é o assunto, mas é preciso lembrar porque nem todo mundo sabe. O aristotelismo desaparece com Aristóteles. Só a lógica é que fica visível, continua sendo ensinada e praticada. A Academia de Platão, o platonismo, continua. Então, filósofos neoplatônicos, sem interrupção, vêm de Platão, passam pela Antiguidade e entram na Idade Média. Agora, Aristóteles desaparece do Ocidente. Só a lógica continua. A metafísica e a ética são redescobertas porque manuscritos de Aristóteles, que estavam em poder de uma tribo árabe, que era nômade, essa tribo árabe foi para a Índia, migrando. E essa tribo árabe, quando voltou na migração da Índia para o Oriente Médio, para o norte da África e depois para o sul da Espanha, trouxeram juntos escritos de Aristóteles. Aristóteles era um dos grandes pensadores que os árabes trouxeram. Quando os árabes, então, invadem a Península Ibérica, eles trazem Aristóteles junto com os pensadores árabes. Al-Farabi, um deles. Al-Farabi é um pensador árabe desses que entram na Península Ibérica. E aí estudantes pegam os livros de Aristóteles e levam para Paris, do sul da Espanha para Paris. E aí Tomás de Aquino e Alberto Magno redescobrem Aristóteles, a metafísica e a ética de Aristóteles, a política. E só que Aristóteles esteve ausente na vida do Ocidente, a vida cristã,
o que estava presente, o que funcionou, foi o neoplatonismo. E o ponto máximo desse neoplatonismo, em termos de articulação intelectual, articulação com a filosofia da história, com o pensamento da ética, da política, foi feito em Agostinho. E Agostinho e o Império Romano, mas o Império Romano morre praticamente junto com Agostinho, e o neoplatonismo continua mais fraco, sem ser dominante. Vocês vão dizer, mas como é que o neoplatonismo voltou forte? Ele volta forte em Spinoza, em Fichte. De Spinoza, Spinoza passa para a Alemanha. Goethe escreve que todos os bons pensadores na Alemanha são espinozistas. Está escrito por Goethe nas memórias dele, Wahrheit und Dichtung. Então, o espinozismo era a grande filosofia alemã. E quem eram os homens que carregavam essa filosofia? Fichte, Schelling, Hegel, depois Feuerbach, depois Marx, na sequência de gerações. A grande filosofia alemã vem do neoplatonismo, mas estranhamente não vem direto dos neoplatônicos. Eles vêm de Spinoza. Spinoza pega o neoplatonismo, aprende o neoplatonismo como garoto numa escola judaica, onde ele vai ler a Cabala. E na Cabala judaica tem capítulos, dois ou três capítulos, tipicamente neoplatônicos. E não devia estar na Cabala. Cabala é um livro judaico. Sim, é um livro judaico, mas no decorrer dos tempos, ninguém sabe quando, o pensamento neoplatônico entrou na Cabala. Spinoza não leu os pensadores neoplatônicos. Spinoza aprendeu na escola judaica e leu a Cabala. E da Cabala ele tira o pensamento substância única. Deus causa sui, e a causa de tudo mais, e tudo a partir de Deus se desdobra. E depois de Spinoza, Spinoza vai conquistar corações e mentes na Alemanha, e por isso é que, em oposição a Kant, que não é espinozista, não é, em oposição a Kant, Fichte, Schelling e Hegel são espinozistas. Então, quando Hegel escreve que ele quer conciliar a substância de Spinoza com o eu livre de Kant, ele está dizendo a pura verdade. E até hoje nós estamos querendo fazer isso. Só que nós estamos cada vez menos neoplatônicos. A ideia da totalidade no século XX, no cristianismo, só ficou no Teilhard de Chardin, dos grandes pensadores. Foi desaparecendo. Nós nos acomodamos em filosofias justapostas. E a filosofia analítica veio a favorecer isso. Então, na prática filosófica do século XX, o que ocorre com essas raras e honrosas exceções, o marxismo é uma exceção, eu não sou marxista, como eu disse antes, nunca fui, mas como filosofia, agora que passou, não tem mais perigo, o Lula vacinou tão bem que não há o menor perigo, né? Nem sombra de perigo. O marxismo passou. Quando eu vejo na televisão um desses velhos marxistas passando, ontem eu ouvi um falando, eles têm que inventar desculpas por como é que eles, há 20 anos atrás ou 30 anos atrás, eram marxistas. E apesar disso, eles tinham razão e o capitalismo acabou e se reformou, mas é capitalismo mesmo. Eles são tão. Eu não tenho esse problema porque eu sempre fui contra Marx. Nunca fui a favor de Marx. Agora, sempre fui neoplatônico. Às vezes menos, mas geralmente mais. E nos últimos, no mínimo, 20, 25 anos, mais e mais neoplatônico. Vocês reparem que a única grande diferença que nós temos aqui entre um grande pensador, um sistema neoplatônico e um sistema de Santo Agostinho é o conceito de Deus e o conceito de criação. Porque em Santo Agostinho, este Deus cria livremente. Cria livremente, mas não antropo. Porque o resto também é livre em Santo Agostinho. Então a liberdade em Santo Agostinho continua. E há
em Santo Agostinho, um sistema claramente não necessitário. Então, a partir de uma unidade, se desdobra a pluralidade, e nesse desdobrar-se há sempre, hoje nós diríamos, uma margem de contingência, uma margem em que sempre de novo é feito uma autodefinição, ou, se quiserem, uma decisão livre, tomando decisão num sentido bem amplo, em que átomos se decidem, no sentido de autodeterminação. Então, a partir deste fluir da substância única, a cada descida, do uno sai um múltiplo, uma dualidade que se reúne de novo no trino, e nesse movimento tem sempre uma margem de autodeterminação. E essa margem de autodeterminação, quando ela chega em nós, e nós conscientemente a utilizamos, nós chamamos de liberdade, chamamos de ética, chamamos de sistemas éticos. Por quê? Porque pode ser assim, pode ser assado, mas é assim que está de acordo com a totalidade do universo, e por isto, para ser de acordo, eu decido livremente assim e não assado. Isso é liberdade. E liberdade exercida num contexto ético. Não existe ética sem liberdade, não existe liberdade sem contingência. E contingência é esse espaço do pode ser e pode não ser, que não está tudo determinado sob todos os aspectos. O neoplatonismo, lamentavelmente, nessa estrutura que eu desenhei hoje, nem sempre foi tão feliz como em Santo Agostinho. Em Santo Agostinho, lendo Santo Agostinho hoje, depois da conversa que nós estamos tendo hoje, vocês vão ter dúvida se ele está defendendo um cristianismo tradicional ou mais um neoplatonismo menos tradicional. Que a gente encontra os dois aspectos de Santo Agostinho. E não é por acaso, portanto, que autores agostinianos do século XI, XII, tenham sido condenados por Roma. Não é por acaso. Está lá já em Santo Agostinho. Eu disse como anedota que se não fosse um problema de tempo, o próprio Santo Agostinho não teria ficado santo. Porque ele já tem esse movimento que impediu a santificação, a beatificação do Johannes Kaltzenhuyen e de outros autores medievais. Dentro desse contexto, vocês agora reparem como a diferença está basicamente no conceito de contingência forte, que leva a um conceito forte de liberdade, eu podia decidir assim e assado, e decidir assim, porque assim está de acordo com a ordem cósmica. E precisa haver uma ordem cósmica. Portanto, não é uma ordem apenas humana. Aquela pergunta levantada já mais de uma vez pelo Adriano. Não é a coerência com a natureza humana que eu estou postulando. Essa tem que existir também. É a coerência com a ordem cósmica. E a ordem cósmica é maior, é mais ampla. Agora, se vocês, em vez de usarem a palavra natureza, usarem a palavra universalização, aí todo mundo fica feliz. Santo Agostinho fica feliz, porque é isso que ele queria fazer. O Deus unitrino, que cria a natureza, que peca e é redimida quando Deus se faz homem. E tudo é uma grande unidade em movimento. Santo Agostinho está aí. Santo Agostinho fica feliz com isso. Se a gente pega esse conceito de contingência, Kant vai ficar feliz, porque permite a liberdade. Kant vai ficar imensamente feliz. O marxista vai ficar triste, porque a história não fica inexorável. Então, quando há 20 anos eu tomava cerveja na Cidade Baixa, em Porto Alegre, os meus colegas de mesa diziam: vocês têm que arregaçar as mangas e lutar para que aconteça uma revolução. Nós, marxistas, ficamos tomando cerveja porque a revolução é inexorável. São as forças da história que vão provocar a revolução. Hoje, se eu fosse tomar cerveja com os mesmos ditos cujos, nós saímos todos de acordo que existe um grau de contingência
muito grande, graças a Deus, na história. É por isso que tem liberdade, é por isso que tem ética. E agora vocês veem um outro conceito de liberdade, o outro, que existe um outro conceito de liberdade errado, que é o conceito que os marxistas tradicionais usavam, que os hegelianos, alunos de Hegel, usaram, que foi discutido lá em Berlim, sob a batuta de Schelling. Liberdade significa abraçar a necessidade. Esta concepção de liberdade não pressupõe contingência. Tudo é um jogo em que todas as peças estão distribuídas e não tem mais jogo, porque está tudo pré-determinado. Depois do 1, 2, 3, vem o 4, 5, 6, inexoravelmente e de forma calculável. Neste mundo calculável, necessidade é abraçar a necessidade. Vocês vão encontrar, então, autores no século XIX e no século XX que têm este conceito errado, na minha opinião, de liberdade. Já que eu tenho que morrer, então eu morro livremente. Bom, se eu não tenho outra opção, e se eu vou morrer, então em vez de estar lutando contra a morte, ok, tá, vou morrer. Por quê? Porque é inexorável. Então eu aceito o inexorável. Este é um conceito de liberdade fraco demais, ou forte demais, se quiser, mas errado. O conceito de liberdade que Agostinho defende, que eu estou defendendo, e Tomás de Aquino defendeu, que Kant defendeu, pressupõe contingência, pode ser assim, pode ser assado. E mais a outra, terceira, quarta opção, talvez. Eu agora tenho que ver, dentro dessa livre decisão, autodeterminação, qual é das opções que está em acordo com a ordem cósmica? Claro que eu não vou de saída perguntar para o cosmos. Eu vou perguntar eu e tu, nós dois, nós quatro, nós dez, nós da sua sala, nós da Unicinos. E eu vou alargando assim o universal. Mas que fica depois cósmico. E volta para ser só nós dois. Nós dois agora temos que tomar uma decisão ética. Eu agora tenho que verificar se essa decisão pode ser universalizada. E a palavra universalização fica então central no Império Romano, em Santo Agostinho, entra nos grandes pensadores medievais, entra no conceito de Igreja Católica, entra, e não sai mais, mas nunca sai, e entra nos pensadores contemporâneos que vão dizer que o critério de ética é a universalização. Quando, portanto, um Habermas, um APA, fala de universalização como critério da ética, eles estão, sem querer, se apoiando numa tradição antiquíssima. É claro, obviamente, que eles não concordariam em ser inseridos nessa tradição. Eu me estou inserido e assumo com o maior prazer e honra estar inserido nessa tradição neoplatônica. Apple e Habermas acham que não, que eles descobriram isso. Ou Habermas acha que o Apple descobriu. Fundamentação pela contradição performativa. E ele separa ética das ciências, que eu acho errado. Eu acho que todas as ciências têm esse grau de incerteza e ética, portanto, existe em toda parte. E esse grau de incerteza, quando vai para outros níveis, não se chama mais ética, decisão livre no sentido estrito do homem, mas se existirem anjos, como Santo Tomás de Aquino achava, esses anjos terão liberdade. Pode haver um anjo que pecou e um anjo que foi redimido. A cabra tem um âmbito de decisões. O cachorro também tem. Não é muito grande, não é tão grande quanto o homem, mas o âmbito de decisão do homem também não é tão grande assim. E dentro desse âmbito de decisão, que é a contingência, nós temos que considerar a ordem cósmica, por isso somos éticos. Só que no conceito contemporâneo de ética, está faltando, na minha opinião,
a totalidade do sistema como nós a encontramos em Santo Agostinho. Em Santo Agostinho, nós temos um sistema global. Esse sistema global morreu, morreu com o Império Romano. Não, porque a Igreja Católica continuou. Mas a Igreja Católica desandou, se alguém diz. Bom, nós temos que reinventar o Império Romano. Reinventar essa catolicidade. Sendo que agora eu uso a palavra católico no sentido estrito do termo grego. Katholon, de acordo com a totalidade. Este é o conceito central. E o primeiro grande pensador na antiguidade, que nos apresenta todo um sistema em que o chafariz, com suas três etapas, está coerente e em obras legíveis, que não são fragmentos, como, por exemplo, em Plotino, é Santo Agostinho. Santo Agostinho está lá, ele se deu o trabalho de, no fim da vida, ainda escrever as retratações, em que ele vai dizer quais são os livros e artigos e coisas que ele escreveu que estavam errados, que ele mudou de opinião, por que que ele mudou de opinião. E com isso nós temos em Santo Agostinho, de primeira mão, uma autenticidade dos escritos. Então, se alguém for ler o De Trinitate, ele pode estar certo que ele está lendo Santo Agostinho como ele mesmo se leu. E leia as retratações depois para ver se ele mudou alguma coisa do que ele escreveu. Porque está no núcleo do De Trinitate, na minha opinião, ele não mexeu quase nada, nada. Mexeu nas beiradas. E esse núcleo duro vai ser o núcleo duro daquilo que vai entrar no neoplatonismo. E que, quando o neoplatonismo morre na praia, volta pela cabala judaica. E pela cabala judaica instaura Spinoza, que aparentemente não tem nenhuma ligação com o neoplatonismo clássico, e de Spinoza entra no idealismo alemão. E do idealismo alemão entrou em Marx, entrou na China, entrou até nós em dia. Então, quando alguém disser a vocês que o neoplatonismo tem problemas, tem, porque a história do neoplatonismo tem um ramo neoplatônico que vem e continua até o século XX com o Teilhard de Chardin. E um outro ramo em que o neoplatonismo morre dentro da cabala e vai ser reassumido com Spinoza. E é claro que os judeus não podiam aceitar aquilo. E não podiam aceitar que aquilo estivesse na cabala. Foi estranho que pareça, os judeus não tiraram da cabala, foram sábios suficientes para não tirar da cabala os capítulos neoplatônicos que inspiraram Spinoza. Mas com essas duas linhas, fica entendido por que que o neoplatonismo ele chega ao século XX por dois caminhos diferentes. Então, o Teilhard de Chardin chegou no século XX por um caminho estritamente católico-teológico. Um neoplatônico pendurado no outro. Então, eu sou, dependendo de quais são os meus professores, a gente vai indo para trás. E nós temos aqui no neoplatonismo uma outra coisa que o neoplatonismo entrou na cabala, onde não devia estar. A cabala foi lida por Spinoza, que não devia ter lido. E Spinoza faz uma filosofia que um judeu não podia ter feito. E de Spinoza sai o idealismo alemão. Então nós temos duas pontas em que o neoplatonismo entra no século XX. Na origem de tudo isso, o primeiro pensador que conseguiu juntar isso num grande sistema, tudo junto, foi Agostinho. Não foi Platão. Não foi Aristóteles. Não foi Plotino, que tem isso, mais ou menos isso, mas não está espalhado, não está articulado como em Agostinho. E Agostinho está duramente articulado. Começa com o De Trinitate e vai descendo item por item, e tem sempre os três itens. E tem algumas pessoas que não gostam, há poucos dias alguém me falou que não deve falar de tese, antítese e síntese, porque isso é uma invenção posterior. Plotino não tinha, Próclo tem. E Próclo é que introduziu essa mania dura de fazer 1, 2, 3, o ABC. E Hegel, na ciência da lógica, botou isso de novo. Então, em alguns autores tem, pode ter ou pode não ter. Agora,
A coisa tem. Dúvidas atrozes e não atrozes sobre Agostinho e o neoplatonismo? Como é que a gente entrou nesse mundo em que nós hoje estamos? Agostinho é central, né? Central para o primeiro sistema. Eu espero ter dado a ênfase necessária e o respeito que eu tenho pelo trabalho intelectual de Agostinho. Panam, já só. Tentar formular a Diga, digo. questão, tá ligado. Tanto em Plotino quanto Agostinho, tem um problema muito sério ali com a Rilé, com a matéria. E o senhor faz questão de parece não tocar nesse assunto. Que Plotino e Agostinho não vão resolver, que é o problema do mal. O seu sistema muito espiritualista que não toca na matéria concreta, embora depois o senhor retome esse assunto dentro do seu sistema. E eu pergunto se essa fuga não fica muito espiritualista o seu sistema e não acolhe, como Agostinho acolhe, toda a matéria, todo o universo. A não ser que o senhor entre em categorias cristãs aí, né? É, Como ele tem. meu sistema está abrangendo a matéria. O problema da matéria, tu encontras no Platão, no Filebo principalmente, mas também na República, tu vais encontrar a matéria como algo que está praticamente fora do sistema. Então, fora da razão, fora da racionalidade. Um conceito parecido de matéria está em Aristóteles. Não é tão extremo como em Platão, mas está em Aristóteles. E como é o platonismo que continua, o conceito de matéria no começo, a matéria não era assimilável. E há aí uma identificação feita por neoplatônicos de matéria e de pecado. Quando o neoplatonismo, então, fica religião, matéria fica sinônimo de pecado. Então, ir para o espírito é abandonar a matéria. Só que isso são pensadores que eu diria menores e não são os pensadores maiores do neoplatonismo. Se tu pegas o Plotino, ele mesmo, Plotino faz questão de fazer a subida, a descida e depois subir de novo. Então não há uma catábasis separada da anábasis. Tem que ter as duas. E os pensadores menores é que não conseguem, não fazem isso, e aí a matéria fica um corpo estranho. Aí a matéria fica pecado. Então, no meu sistema, tem matéria. E tu vais perguntar o que que é matéria? Matéria. Matéria, para mim, é apenas uma não identidade. Se tu pegas uma qualidade e essa qualidade é não idêntica a si mesma, ela tem que ser matéria, porque a única maneira dela ser não contraditória. Então, vamos pegar um exemplo banal. A brancura, como qualidade, ela não sendo idêntica a si mesma, é brancura, mas não é a mesma brancura. O que é isso? Uma alteridade, uma mesmíssima alteridade da mesma qualidade. Na hora que tu tens isso, tu tens quantidade. Essa é a definição que eu dou de quantidade. Eu faço uma dedução da quantidade. Do mesmo e do outro, quando uma qualidade é a mesma e a outra, ela é quantitativa. E eu vou assinar embaixo do que Hegel disse: todo o universo é qualidade e é também quantidade. Então eu não tenho uma quantidade separada, uma matéria separada do espírito. Então a matéria é um espírito que se alienou. O espírito é uma matéria bem pensante, bem materializada. Essa é a minha resposta. E a resposta de Santo Agostinho não é tão decidida como a minha, mas é parecida. Aponta para lá. Tu encontras isso no De Trinitate. São exatamente os textos de Santo Agostinho, porque Santo Agostinho, ele mesmo, quando ele fala dele como pecador, eu era pecador e agora estou seguindo a lei. Ele tem uma dualidade. E ele tem que agora explicar essa dualidade. E ele explica essa dualidade pelo tempo. Então, tu podes, talvez, negar que Santo Agostinho tenha levado a sério o problema da quantidade. Talvez dê para dizer sem cair logo.
Mas tu não pode nem começar a dizer que Agostinho ignorou o tempo. Agostinho está, desde o começo, ligado na temporalidade. E tempo é quantidade. Então, daí a quantidade em Agostinho está lá presente, como na minha exposição. Agora, não é o mal moral. No caso, Nelson. a Trindade, no caso, é na memória. E ali eu acho que tem pouca, se apertar, tem pouca matéria. Ah, mas A repara, Trindade seria exatamente, a na memória, memória mas é o não quê? na matéria, na relé. É, mas tu estás lendo a memória de Santo Agostinho do ponto de vista de um filósofo que passou pelo século XIX, passou pelo século XX e aprendeu aquele dualismo e não junta as duas pontas do dualismo. Então, o que nós temos depois da Idade Média, se tu abstraíres da linha que vai de Spinoza até Hegel e Marx, a outra linha, que vem de Descartes, bate firme em duas substâncias, res cogitans e res extensa. E as duas são inconciliáveis. Bom, se a gente admite isso como ponto de partida, a gente nunca mais vai tentar juntar. Não consegue juntar. Então, o que tu estás fazendo? Tu estás agora pressupondo Descartes contra Sirmio Lima, idealismo alemão e Spinoza. Eu vou dizer, eu não admito como verdade certa o pressuposto que tu estás fazendo. Tu faz o pressuposto separado. É um pressuposto dogmático que eu considero errado. E é dogmático que tu não consegue fundamentar. Tu não tens fundamento para isso. Tu não pode apelar para experiência empírica, tu não pode apelar para consciência imediata, nada disso. Tu tem que agora separar espírito e matéria e tu agora está em dificuldades. Porque é um pressuposto cartesiano e que está no nosso sangue, lamentavelmente, mas está errado. Agora, na hora que a gente surge isso e que a gente cobra, agora é fundamento do teu pressuposto. A unidade eu posso pressupor. A dualidade eu não posso pressupor. Se eu digo que tudo é um, o uno é um, tudo bem. Agora, se eu tenho um dois, eu não tenho mais, eu tenho que fundamentar. Está sentindo a barra? Se eu fizesse o argumento, bem que é de se esperar quem vem do século XIX e século XX. Só que eu fujo desse argumento. Não, eu não fujo. Eu demonstro a unidade da razão. Se tu agora queres desmontar a unidade da razão, tem que dizer onde é que eu tenho uma contradição. Eu vou te ajudar. Tu pode dizer que eu tenho uma contradição pelo seguinte, vou te ajudar. Res cogitans, res extensa. A res cogitans, ela é sempre temporal, a res extensa é atemporal. A res cogitans tem partes extra partes, a res extensa. A res cogitans não tem. A res cogitans é universal, a res extensa é sempre individual. Então, a res extensa é individual e não universal. É extensa e não inextensa. É temporal, histórica e não atemporal. Logo, tem dois princípios completamente separados. Agora eu te ajudei, né? Eu tenho características, qualidades contraditórias, excludentes, e, portanto, a res cogitans tem que ser uma coisa diferente da res extensa. Agora eu estou te ajudando, né? Eu estou fazendo objeção. Perceber como o senhor, como filósofo neoplatônico, usa um filósofo como Agostinho, que é cristão, portanto, com categorias cristãs, por exemplo. Eu só tento fugir das categorias carregadas de Agostinho, por exemplo, pecado, essa queda, a facticidade. Eu só tento fugir dessas categorias para limpar o Agostinho e ficar, aí retornar aos neoplatônicos. Aí daí esse salto vindo para o século XXI. Mas Tu podes fazer isso, tu podes tirar. aí você está esquecendo, pegando Agostinho, mas limpando ele.
Dependendo Tira, do que tu você quer, tira então o melhor, mas é. cristianismo de Santo Agostinho e fica um sistema E aí, por isso que a neoplatônico igreja não aceitou a presença de Agostinho, né? parecido com o sistema de Spinoza, ou mais especificamente de Schelling. Então, Santo Agostinho é muito parecido com Schelling. Tu tira, inclusive o Deus em Schelling está presente, mas não está no núcleo da filosofia. São muito parecidos. E tu fazendo as tuas manobras de tirar alguma coisa, tu consegues. Tu pode pegar Santo Agostinho, tens um sistema, tu tiras o Deus cristão, pode tirar o Deus cristão, e fica um sistema que aí fica muito parecido com aquele sistema que Plotino queria escrever, e ele nunca chegou a escrever. Fica muito parecido com aquilo que está no diálogo, que jamais foi escrito de Platão, Perito Agatu. É muito parecido. É um sistema neoplatônico. Então, tira o Deus Santo Agostinho. Agora, o que houve em Santo Agostinho foi exatamente esta façanha de pegar o Império Romano, de um lado, e uma seita essênica, seita da subseita judaica, do outro lado, e ele, não é só ele, mas ele, com o auge, ele junta isso e cria o Império Romano Cristão. E que dá origem à nossa civilização. E eu tenho a impressão que dá origem às futuras civilizações. Se o futuro for civilizado, ele será assim. Essa é a minha posição filosófica. Daí a importância que eu dou para Santo Agostinho. Ele começou isso. Ele fez o primeiro que fez uma filosofia da história. Filosofia. Porque o que nós temos antes de Santo Agostinho são histórias mitológicas da origem do universo. Então, tu tens a história mitológica judaica, lá escrito, Deus criou no primeiro dia, no segundo dia. É uma história mitológica judaica. Tu tens histórias mitológicas, inclusive, nos indígenas brasileiros. Quando no Xingu, a primeira vez que homens brancos entraram no Xingu, os Vilas Boas mapearam o mito da criação dos índios do Xingu antes da civilização cristã ter chegado lá. E tem coisas estranhíssimas, porque eles têm um Deus criador, têm uma criação e têm um dilúvio. Como é que um índio do Xingu, que nunca foi tocado por ninguém na nossa civilização, tem não só a mesma história da criação, mas tem até um dilúvio. Explique-se isso. Não sei se os Vilas Boas foram autênticos, mas eles acham que ninguém deles nada viu. Isso está no livro deles. E eu me lembro disso na época, porque na época, quando isso foi publicado na primeira vez, eu fiquei espantado. Duramente espantado. Como é que uma civilização que não tem a menor conexão com a nossa, caminhos diferentes, tem esse mito inicial? E agora, quando nós estamos falando, me vem até o nome do Deus em Xingu, é Mavutsini. Bom lá procurar no Vilas Boas. Eu não conheço isso que chega. Mas o Deus dele se chama Vatsuvini, tinha uma criação e ele fez o homem a partir de uma madeira. O homem é feito a madeira. Primeiro Deus fez o mundo e a madeira, e da madeira depois fez o homem. E o Deus se chama Mavutsini. Isso já é espantoso, mais espantoso ainda é ter um dilúvio. Como é que isso pode ocorrer? Eu não entendo. E ninguém até hoje conseguiu me explicar. A não ser que alguém venha e diga que os Vilas Boas introjetaram isso nos índios, Panama. Aqui no Xingu deve ter muito. Lá no deserto é que deve ser difícil. É. Lá no deserto é que deve ser difícil. Agora, são essas coisas. Eu não sei isso. Eu estou devendo essa resposta para mim mesmo há muito tempo. Se alguém vier e disser o Vilas Boas bobeou, introjetou isso no índio e tirou uma coisa que tem dele, seria o óbvio. Aí, bom, aí estamos novamente no óbvio. Mas nenhum deles se retratou,
foram interpelados sobre isso, para não. Mantiveram, depois de interpelados, mantiveram essa, que isso vem dos índios do Xingu. E acrescentaram detalhes, inclusive palavras na língua xinguana, como mabutsinim e outras palavras parecidas, que eu não sei reproduzir. Foi não. Que me assustou, me impressionou demais, foi que ele deu uma biografia de um ex-jesuíta, inclusive, saiu. Ele trabalha a Bíblia, o Antigo Testamento, colocando na ordem os livros históricos e proféticos e tal. Então, vai mostrando como Deus, aquele Deus touro, procriador, vai virando e chega a ser uma galinha com seus pintinhos no fim da. Do Antigo Testamento. E ele vai mostrando como a reflexão hebraica, judaica, aí é muito parecida com outras tradições contemporâneas, inclusive com um período de uma deusa meio feminina, coisa assim que a gente normalmente não vê na Bíblia. E, se não me engano, aí nesse contexto ele ligava a ideia do dilúvio, que depois Deus prometeu que nunca mais faria de novo, né, com talvez uma experiência das glaciações. Da última glaciação, derretimento de geleiras e coisas assim, isso poderia teoricamente estar num inconsciente coletivo também dos índios, eu não sei, né? Mas eu tenho uma outra dúvida. Eu estou segurando porque pode ser assim, um aspecto anedótico. Pouca gente se dá conta que o Habermas tem uma tese de doutorado sobre, acho que Schelling, não é isso? Schelling. Sobre a Como contração. absoluto em Schelling. Sobre a contração de Deus, não é isso? Eu Como não absoluto sei Deus se. como Eu contração. nunca vi ninguém comentar esse texto, mas eu me pergunto assim: se Deus é todo-poderoso, né, como nós dizemos que é, aparentemente não cabe liberdade para mais ninguém. Mas, como Deus é todo amoroso, ele abre espaço para a liberdade dos outros. Mas. Como é que alguém pode ser todo poderoso e todo amoroso sem se contradizer, não é isso? Então, claro, a gente pode dizer aquilo que nós chamamos de todo poderoso e aquilo que nós chamamos de todo amoroso se contradiz, mas não significa que Deus é autocontraditório, que tem uma contradição performativa em si mesmo, que é assim. Mas eu não sei como é, tu vês, me parece que é do Schelling, né? Essa ideia de Deus se contrai e abre espaço. Quer dizer, ele pegou, não é dele, não é? Sim. Essa ideia dos neoplatônicos do século 10, 11, 12, se encontra lá atrás, inclusive em latim. O problema, acho que nós temos que ser muito honestos conosco mesmo. O Álvaro e eu não temos o mesmo Deus. Não há uma grande diferença, não há alguma diferença, não. Tem que ser dito, porque senão a gente começa a fazer de conta e depois perturba as mentes dos jovens que querem aprender. Eles assistem a minha aula, depois assistem a tua, e nós não temos o mesmo Deus. E nós fomos jogar agora duro um com o outro, nós não estamos de acordo. Ou pelo menos não em tudo. Então, isso só como parênteses, em nome da honestidade, eu tenho um Deus um pouquinho diferente. Então, aquele Deus todo-poderoso para mim não existe. Simplesmente não existe. Então, o meu Deus escorre. E esse escorrer é contingente. Então, se tu queres chamar isso de liberdade, tu podes. Só que eu não estou falando de um Deus pessoal que existia antes de criar o mundo. O Álvaro está. Eu não estou falando de um Deus pessoal que existia antes de existir o mundo. Então, antes de existir o mundo, eu não sei o que que existia. E se alguém me pergunta onde é que está Deus, eu vou ser bem mais panteizante que o Álvaro. Então, essa é a diferença que nós temos, e que eu não quero varrer para baixo do tapete como se ela não existisse. Ele se enquadra mais ou menos na doutrina católica oficial. Eu não me enquadro. Se vier agora, vier me pegar no pé. Eu não me enquadro, o Álvaro provavelmente escapa. Deixa apenas pelo ar, mas escapa. Eu não escapo, de jeito nenhum. Não é? Então, tem uma diferença aí? Tem.
Então, posta essa diferença, agora dá para discutir, inclusive, o Habermas. O Habermas escreveu a tese de doutorado sobre o absoluto em Schelling. O Habermas é fruto do idealismo alemão. E o que acontece com o Habermas é uma coisa muito estranha. Muito logo depois da tese de doutorado, ele vai se confrontar com a filosofia, as críticas contra o idealismo alemão, porque fez a tese sobre Schelling. Mas, ao mesmo tempo, ele estava lendo Feuerbach, estava lendo Kierkegaard, estava lendo depois, foi ler Wittgenstein. Não subestimemos a importância de Wittgenstein no século XX. E Wittgenstein, num sentido amplo, não só o próprio jovem vienense, mas na raiz dele havia gente em Viena trabalhando nessa direção, que Wittgenstein foi. E não é por nada que essa gente chegou a Wittgenstein. O que existe é um efeito óptico que nós não nos damos conta, porque como a Alemanha nazista ocupou, anexou a Áustria, os velhos filósofos, a tradição da filosofia em Viena foi pura e simplesmente expulso do país. Então, Wittgenstein, pela ligação que ele tinha na Inglaterra, ele estava na Inglaterra e ficou na Inglaterra. Não precisou fugir. Os outros tiveram que fugir da Alemanha. E fugiram da Alemanha perseguidos pelo nazismo e com marca na paleta. E o resultado é que essa filosofia da qual nasce Wittgenstein, a filosofia da linguagem contemporânea, no melhor sentido da palavra, ela estava lá em Viena. É o pano de fundo que estava em Viena. Quando eu estive em Viena, bem depois, quando Wittgenstein morreu, eu era estudante de graduação em filosofia em Pulau-Ferlaine. Se não me engano, foi em 52 que Wittgenstein morreu. Alguém sabe? 52, eu acho. Eu estava estudando filosofia. Não tenho certeza se foi 52, mas se foi 52, eu estava estudando filosofia. E ninguém conhecia Wittgenstein. Mas todo mundo conhecia aquele background, aquele ruído de fundo que existia em Viena e nas universidades alemãs. Eu cheguei lá e senti isso. Havia um pano de fundo diferente e que era se distanciando do idealismo alemão, portanto, não era uma continuação de Hegel, não era um neo-hegeliana, existia ditos cursos. Mas quando eu estudei, os neo-hegelianos eram minoria. E havia uma maioria mais ou menos silenciosa que tinha esse fundo cultural, de onde nasce Wittgenstein. E quando Wittgenstein nasce desse fundo cultural, vocês reparam o que que Wittgenstein faz? Ele senta e está sob a influência do fundo cultural de Viena, por um lado, e a influência inglesa, do outro lado. O pai dele manda ele estudar engenharia numa universidade longe do centro filosófico, quando ele mandou para Berlim, em vez de estudar engenharia, ele foi estudar filosofia. Aí o pai de Wittgenstein, que era um homem muito sensato, disse: meu filho vai estudar filosofia, vai morrer de fome. Então pegou e disse: vai estudar filosofia. Vai estudar ciência, engenharia. E mandou para Birmingham, se não me engano, lá para Inglaterra, mas não para Oxford, Cambridge. E o Wittgenstein saía da cidade dele e assistia às aulas de Bertrand Russell. E quando Bertrand Russell escreve O Princípio da Matemática, que é publicado, se não me engano, em 1908, 1911, Wittgenstein estava lá bebendo da fonte vienense, que é um pano de um ruído de fundo, pós-idealismo alemão, crítica ao idealismo alemão, Schopenhauer, Kierkegaard, etc. A cultura inglesa, em que a filosofia analítica não estava ainda, estava recém-nascendo, estava começando a nascer, e leva a Bertrand Russell. E Russell,
que é filósofo por formação, nesse período vai editar, vai fazer a lógica de, pega a lógica de Frege, que ninguém conhecia direito. Frege foi atropelado pelo bonde da história. E se não fosse Bertrand Russell ir lá em Frege pegar, Frege teria sido atropelado. Wittgenstein talvez também. Talvez também. Mas Bertrand Russell ficou tão importante em termos de lógica, em termos de filosofia da ciência, em termos de história da filosofia, que isso entrou para não mais sair. Eu, então, acredito que isso que nós estamos vendo com esse plano de fundo que está difícil de definir, que é o assunto da aula de hoje, né? Sem o Deus cristão. O Deus cristão deixa de ser pessoal e fica algo impessoal. Isso está no plano de fundo de Viena, pós-idealismo alemão, e a nascença do positivismo lógico, que nasce em Viena, e que o Wittgenstein vai encontrar, encontrou em Viena, e vai reencontrar de novo na Inglaterra. E ele mesmo vai ser, então, o primeiro que vai pegar essa filosofia da linguagem, só que não como positivismo lógico. Reparem, os jovens, aqui a diferença. Positivismo lógico é oriundo de Viena, e é positivismo lógico, só o que está positivamente escrito. Wittgenstein não faz positivismo lógico. Ele vai fazer o sistema que não tem título. Ele escreve aqui uma força, porque ele não fez tese de doutorado. E Russell ia lá e cobrava dele, e ele não fazia tese de doutorado. E o pai dele cobrava e ele não fazia. Até que a pressão de Bertrand Russell e de outros fez com que Wittgenstein sentasse e escrevesse tratados. Que ele entregou em manuscrito para Bertrand Russell, não tinha nem título, os jovens aqui. Aí o Bertrand Russell disse: pô, não posso publicar uma coisa sem título, e botou o título, Tractatus Lógico-Filosóficos, em latim. E aí o Wittgenstein pegou aquele manuscrito com o título e foi, em primeiro lugar, a uma pessoa que eu conheci pessoalmente, em Innsbruck. Agora me vem o nome. E ofereceu para publicar o Tractatus. Era o editor da revista Brenner, o círculo lá do Brenner, Brenner Passe. Daqui a pouco me veio o nome. Era um mentor intelectual que manipulou, que, não, manipulou no bom sentido, que fez nascer essa filosofia da linguagem moderna. Ele estava sediado em Innsbruck e tinha muitos contatos com hoje o norte da Itália, com Viena e com a Alemanha. E ele então pegou Frege e Wittgenstein pega deste alemão e leva isso para a publicação. E ele não publica porque é um livro impublicável, ninguém vai ler. E depois ele diz para mim, me diz pessoalmente, foi o maior erro que eu cometi na minha vida, ter recusado a publicação do Tractatus. Aí o Wittgenstein com o Tractatus na mão vai de editor em editor, até que uma editora desconhecida publica, imprime 2.000 exemplares ou uma coisa assim. Só que aí, Bertrand Russell aponta para Wittgenstein e diz: olha lá a filosofia que está nascendo. E aí, Wittgenstein, a contragosto, porque ele não gostava de badalação, a contragosto começa a ficar no centro de discussões. E ele vai ser então chamado para discussões logo depois entre as duas guerras, antes da Segunda Guerra e durante a Segunda Guerra Mundial. Nas discussões, Wittgenstein era chamado, ele estava na Inglaterra, e era chamado, e ele então era representante, por um lado, do Círculo de Viena, das origens do Círculo de Viena, e por outro lado, de Frege. Então ele tinha uma filosofia alemã que era diferente dos neo-hegelianos, porque a filosofia acadêmica era dominada pelos neo-hegelianos. Foi dominada pelos neo-hegelianos até 1930, mais ou menos. Então, em 1935, 1938, com o nazismo,
estranhamente, o nazismo dá força à filosofia hegeliana, mas não tropo, porque a oposição ao nazismo, os intelectuais se opuseram ao nazismo muito logo. Então, quando o nazismo dá força a Hegel, em 37, 38, os intelectuais estavam retirando o apoio a Hegel. Exatamente quando o nazismo estava dizendo, olha, aqui um filósofo alemão. E o nazismo aponta para a filosofia alemã, tenta então pegar Fichte, pegar Schelling, pegar Hegel como filósofos nazistas, ou proto-nazistas. Enquanto o nazismo está fazendo essa manobra, Wittgenstein está fazendo um caminho completamente diferente. E os neo-hegelianos morrem por inanição, falta de competência, não se reproduzem. Só que depois da Segunda Guerra Mundial, quando tu fores procurar em Viena, depois da Segunda Guerra Mundial, tu não encontras neo-hegelianos. Para não dizer que não tinha um, tinha um ou dois assim, adjuntos ou livres docentes, mas o corpo de professores, depois da guerra, no pós-guerra, tanto em Viena como em Munique, não é de neo-hegelianos como a gente deveria esperar. Porque o nazismo tentou botar. Mas exatamente por causa disso, os intelectuais se recusaram. Então, Hegel era até mal falado, tanto em Viena como em Munique, desse período. Estou falando agora de 1945 para cá. E surge aí Wittgenstein, e Bertrand Russell aponta para Wittgenstein: este é o filósofo. E aí a filosofia alemã, pós-50, começa a olhar para si própria e se dá conta que não tem pensadores, grandes pensadores. Tem Karl Jaspers, tem Heidegger, sim. E Heidegger é tremendamente erudito, mas ele não tem uma filosofia. Na hora que chega a filosofia, vem o silêncio. E Heidegger era nazista. Então, quando termina a guerra, Heidegger, por ser nazista e por ter uma filosofia que é do silêncio, na hora que tem que falar, não pode falar nada, mas num sentido diferente do de Wittgenstein. Eu me lembro que Heidegger era uma pessoa non grata quando eu estudei. E me lembro muito bem que ele foi convidado para fazer uma conferência em Munique, mas ele não podia entrar na universidade, porque o governo alemão tinha uma proibição contra Heidegger. E Heidegger vai fazer uma. Estou falando de Heidegger, estou. Heidegger foi fazer uma conferência num Gasthaus. E as estudantes, né, todo mundo foi para lá, enchemos aquela Gasthof de cheio de estudantes para ouvir o divino mestre Heidegger, que estava proibido de lecionar e que falou, e eu me lembro bem da conferência, foi publicado, hoje todo mundo conhece, Bobo Fabur, Das Ding Dingt. Quem leu Heidegger, leu esse texto, é uma conferência só. Essa conferência eu assisti pessoalmente, estava sentado lá, e não foi na universidade, que a Heidegger estava proibido. Os neo-hegelianos estavam morrendo de fraqueza, e sobrou, no bom sentido, Wittgenstein. E o problema é que o Wittgenstein que se apresenta então é o Wittgenstein do Tractatus. E no momento, na hora que todo mundo está se apaixonando pelo Tractatus, Wittgenstein está vivo e publica as investigações filosóficas. No prefácio ele escreve, eu cometi um grande erro. O grande erro foi o Tractatus. Então, no momento que ele está se entusiasmando pelo sistema de Wittgenstein, vem um tapa na cara do próprio Wittgenstein e a gente fica sem pai nem mãe. Então, chega lá, por mais ou menos 1970, a filosofia alemã está sem pai nem mãe. E quando, então, um jovem vai fazer o doutorado, com um professor que ninguém conhece mais direito quem é, e recebe como tema um autor clássico, como todos vocês têm que receber, nada de fazer coisas secundárias, um autor importante. Havel recebe Fichte, escolhe Fichte de comum acordo com seu orientador, que eu não sei quem foi. E aí, logo depois de escrever a tese, ele deixa a tese de lado e começa a entrar no segundo Wittgenstein.
E aí sai o Habermas que nós temos hoje. E ele vai, então, muito cedo, abandonar toda e qualquer filosofia, mas ele quer manter ética. Ele percebe a necessidade de uma ética universalista. Ele tem o mesmo princípio, que é o princípio que nós hoje utilizamos em Santo Agostinho, que é o princípio da universalização, que é o princípio do imperativo categórico de Kant, que é o princípio de Schelling e de Hegel. Então, esse princípio está lá presente, e Habermas pega isso e diz: vamos despir tudo, ficar com o mínimo. Então, a característica melhor de Habermas é um filósofo minimalista. O resto tudo desapareceu. E na geração dele, o único que não se conformou com isso foi o Tugendhat. E o Tugendhat continuou tentando furar essa barreira. E o Habermas é muito amigo, né? Os dois são muito amigos. Dizia para o Tugendhat: deixa que não dá de todo jeito. Então, essa é a história do Habermas, como eu a conheço, como ele me contou. Se eu estiver errado, ele me corrige, né? Ou acrescenta alguma coisa. Se ele publicar Memórias Intelectuais, nós vamos ficar sabendo em detalhes, né? Não sei se ele está escrevendo isso. Mas ele está vivo. Então, periga de repente aparecer algo, né? Então, não dá para falar muito de Habermas enquanto ele está vivo. Ok, gente, faça o relógio e as ordens estritas que eu tenho, a minha obediência estrita às ordens. Muito obrigado, até a semana que vem. Thank you.